Bem, boa noite a todos, irmãos. Boa noite a você que nos acompanha aí pela mídia. Que alegria poder estar com você mais uma vez neste dia. Que alegria estar com os irmãos mais uma vez neste dia, com alguns e com outros a primeira vez. E todos vocês que estão assentados aí, recebam o nosso abraço fraterno, como símbolo de alegria em estar com você nesta noite. Estamos juntos para cultuarmos ao Senhor. Isso é maravilhoso. Isso é a melhor coisa do mundo. E a gente só pode sentir o quanto isso faz falta e o quanto isso dói quando nos é tirado esse direito de estar juntos. Naquela época mais difícil que passamos aí, irmãos do céu, não foi fácil para nós vencermos aquela fase, não. Temos que cultuar, cada um sintonizando aí o seu celular. Mas já vencemos e louvado seja Deus. Estamos juntos aqui, não é verdade? Que bom. Vamos colocar em pé e vamos orar ao Senhor, agradecendo a Ele por essa oportunidade de estarmos aqui nesta noite para louvarmos o Teu nome. E estou feliz por ver alguns irmãos aí, mas me desculpe, mas eu tenho que repetir, mais alguns irmãos de volta, não é? Eu estou muito feliz em ver os irmãos. Isso me alegra muito o coração, me alegra muito mesmo. E querem continuar me alegrando? Continue vindo, não é? E acima de mim você vai alegrar a quem? Ao Papai do Céu, com toda certeza, não é verdade? Vamos orar, Senhor? Então eu vou pedir que nos eleve a Deus nesta oração. Vamos, Vanderlei lá, vamos, Vanderlei. Ora a Deus para nós aí, vai. Está sem microfone. Isso, já vai levar o... a cama, vai levar o microfone. Só não vai orar, né? Só vai entregar o microfone aí. Está ligado já? Por que roda? Nosso Deus, nosso Pai que está no céu, santificado seja o vosso nome, nosso Senhor do céu da fé. Eu agradeço mais um dia por estar aqui na sua casa, Pai. Eu sei que é uma bênção do Senhor, é por acaso. Te peço também, agradeço pela palavra que vai vir, para o pastor, dar direção para ele, a palavra para ser tocada no coração de cada irmão que está aqui. Te peço que todos estão aqui, que temos somente para dizer de cada um. Pai. Te peço também pela minha família, pela Irene. Protege ela dos problemas que acontecem com ela, livre ela de todo mal. Te peço também por essa sua casa, Pai. Dê uma só bênção para a vida de cada irmão da sua igreja, Pai. E abençoa, não só hoje, mas enquanto estiver aqui na terra. E nos ajuda, Pai. Nos dá força de existência. Te peço por mim também. E me ajuda a vencer todos esses problemas que estão dentro da nossa vida. Que o Senhor sabe que é a vida de cada um de nós. Eu te entrego nas tuas mãos. Te peço por esse culto, seja uma bênção na vida de cada um. Eu te peço e agradeço em nome de Jesus Cristo, agora e para sempre. Amém. Amém. Aí em pé, vamos cantar o hino de número 264 do cantor cristão. 264 do cantor cristão. É um hino assim, pouco cantado, tá? Vamos tentar. Se puder tocar uma estrofe aí, seria bom. Para a gente estar relembrando aí. Enquanto o pessoal se prepara aí, de manhã o auditório estava bom, e agora à noite também está bom. Louvado seja Deus, os irmãos vieram, não é? Que alegria. Vamos lá, toca a primeira estrofe para a gente dar uma lembrada aí, vamos em frente.
cristão? Já tem condição aí? Se não tiver, irmãos, quando for assim, celular. Celular, que mais? Tem cantores aí, avulsos aí? Vamos sim. Porque, olha, não é pelos operadores, tá? É que não dá para confiar nesses negócios não, tá? Então, nunca confie 100%. Sempre falha alguma coisa, não é? Mas vamos lá, parece que já entrou ali. 45 do cantor cristão, vamos lá.
também. Muito bem. Vai tocar mais. Não dá para sentar ainda não. 525, do cantor que são. E quando canto 525, o que é que tem? Tem criança. Né? Então eu vou chamar aqui à frente. A Bia, o César. A família, se quiser vir, pode vir. Todo mundo está liberado. Não é? Então vamos lá. Vem de meninos, vem de meninos. Vamos lá. Receber a Laura aqui pela primeira vez, receber os pais, não é? Receber o irmãozinho, não é? Tão quietinho, tão comportadinho, não é, Rafael? É verdade? Não é? São todos bem-vindos, não é? E a Laurinha aqui, muito bem-vinda também. E o nosso conselho é o conselho do hino, que diz assim, quando um dia nós vamos nos reunir todos juntos, naquele país perto do Salvador. Então a nossa palavra é que Deus, em sua infinita bondade, dê sabedoria ao César e à Bia para criarem a Laurinha, ensinando para ela quem é Jesus, para que propósito ela veio ao mundo, ensinando a ela que ela precisa aceitar a Jesus como Salvador da sua vida, não é? E que juntos um dia, a família toda, que demora bastante, né? Sim. É claro, ninguém quer estar lá agora, né? Mas que um dia todos vocês estejam juntos lá no céu. César, Bia, Rafael, Laura e toda a família, não é verdade? Que o Senhor abençoe vocês, tá bom? E a Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor, não é? Então a gente assim... Quando construir família, um dos maiores desejos é que a família se amplie. E Deus abençoou vocês. E a família se ampliou e ela está nervosa. Não é? Colo diferente, um jeitão diferente de segurar, não tem o que ela precisa. Não é? Essas coisas também, não é? Mas muito bem-vinda, viu? Mesmo nervosinha assim. Vamos colocar em pé, vamos orar ao Senhor. Agradecidos pela vida da Laura e também... recebendo a Laura diante do Senhor, como igreja, como servo do Senhor. Oremos. Nosso Deus, nosso Pai, nós agradecemos ao Senhor por este dia. Nós agradecemos ao Senhor pelo privilégio de estarmos aqui segurando esta criança que o Senhor protegeu, que o Senhor guardou e que o Senhor trouxe ao mundo com vida e com saúde. Pai querido, abençoe o César, Senhor. Pai querido, abençoe a Bia, Senhor. Dê a eles a sabedoria e o equilíbrio necessário para criar essa criança nos teus caminhos. Abençoe essa criança. Proteja esta criança. E dê a esta igreja a condição de cuidar também desta criança. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Amém. Parabéns, pega rápido. Bom, podem assentar. Que Deus nos abençoe a todos nós, não é? Cuidando dela também.
Vai, criança. Cadê as crianças? Isso, vamos lá, cara. Vem aqui. Criança, vamos lá. Todas as crianças podem vir aqui. Tá meio fraquinho hoje, não é? Mas vamos lá. Eu tinha um chefe que... Não posso pegar aqui. Poderia sentar? Eu tinha um chefe que, quando a gente ia apresentar uma dificuldade para ele, ele dizia assim: não venha me apresentar dificuldades e nem venha dizer que vai desistir do serviço. O carro anda é para frente, não é? Então temos aqui, ó, 5 pioinhos aqui, não é? Mas vamos em frente, é para frente que o carro anda, não é verdade? Então a gente vai cantar como se tivesse 100, tá bom? E vamos ensinar esse povo a cantar. O povo sabe cantar, né? Não é verdade, Rafael? Uhum. Então vamos lá. Uhum. Vamos lá. Gênesis. Depois aí, qual? Depois? Ah, então tá. Mas tá mais ou menos, né? Pessoal, vamos cantar bem bonito aí com essas crianças aqui. Vamos lá. Nós vamos ler até o 8.
Efésios capítulo 5, versículos de 1 a 8. Vamos colocar em pé isso, irmã Ivanil. Dá um exemplo aí, irmão. Efésios capítulo 5, de 1 a 8. Eu leio um e os irmãos leem o seguinte. Vamos fazer assim? Responsivamente? Sempre é bom lembrar que a nossa tradução oficial é da Imprensa Bíblica Revista, revisada, corrigida e vai por aí afora. Da impresso pela Sociedade Bíblica, mas a propriedade editorial é da Imprensa Bíblica do Brasil, que é Batista, tá? Essa imprensa é Batista, ela dá autorização para a sociedade imprimir. É sempre bom informar, porque às vezes os crentes não sabem disso. A Imprensa Bíblica Brasileira é Batista. E a sociedade imprime essa Bíblia com autorização. Vamos lá, capítulo 5, versículos de 1 a 8. Leiamos. Diz assim: sede, pois, imitadores de Deus, como filhos amados, e andai em amor, como também Cristo vos amou e se entregou a si mesmo por nós, em oferta e sacrifício a Deus, em cheiro suave. Mas a prostituição e toda a impureza ou avareza, nem ainda se nomeie entre vós como convém a santos, nem torpezas, nem magoeces, nem jogarreices, que não convém, mas antes ações de graças. Porque bem sabeis isto, que nenhum fornicador, ou impuro, ou avarento, o qual é idólatra, tem herança no reino de Cristo e de Deus. Ninguém vos engane com palavras vãs, porque por estas coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Portanto, não sejais seus companheiros, porque em outro tempo eres trevas, mas agora sois luz do Senhor, andai como filhos da luz. Vamos orar? Senhor Deus, nós estamos aqui diante da presença do Senhor, alegres porque estamos cultuando ao Deus verdadeiro, alegres porque não estamos sozinhos, estamos acompanhados dos irmãos, alegres porque temos a tua palavra diante de nós, para orientarmos em nossos caminhos. Amém. Pedimos, ó Deus, que os nossos corações estejam receptivos à tua palavra. Então, somente a ela. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Amém. Quero sentar-se, meus irmãos. Gostaria de conversar com os irmãos um pouco sobre alguns conselhos que Deus dá à igreja de Éfeso, ou à igreja aos Efésios. Hoje pela manhã nós tratamos do assunto sobre alguns conselhos que Deus deu para aquele jovem pregador chamado Timóteo. Nós não fizemos assim um estudo temático, mas não fomos, embora não deixamos de pregar a palavra, não fomos assim tão textual. Mas agora nós vamos trabalhar um pouco mais textual, ou seja, um pouco mais em cima dos versículos, trabalhando de uma forma mais direta, discutindo de uma forma mais direta, digamos assim, alguns verbos, assim, digamos assim, mais salientes, porque mesmo assim a gente não tem condição de estudar detalhadamente todo o texto. Mas eu gostaria de começar falando um pouquinho sobre o versículo 8, que diz assim: porque noutro tempo erais trevas,
Mas agora sois luz no Senhor. Andai como filhos da luz. Sabe o que Paulo está dizendo aqui? Para esta igreja, que houve uma época que vocês andavam nas trevas. Houve uma época que vocês não conheciam a Jesus. Houve uma época que vocês não sabiam, não tinham consciência do pecado. Vocês não sabiam o que estavam fazendo. E aí, se voltarmos para o começo do capítulo, Paulo está dizendo: olha, pelo amor de Deus, agora vocês sabem o que estão fazendo. Agora é a hora de vocês refletirem. Vocês não podem, de forma nenhuma, a voltarem a fazer o que vocês faziam antes de conhecer a Jesus. Eu quero aqui pedir a vocês um parêntese e testemunhar o que eu acho do Evangelho e o que eu acho de Deus e seu plano para a igreja. O Evangelho, para mim, foi o maior presente que Deus me deu. O Evangelho, para mim, foi algo maravilhoso que aconteceu em minha vida. E eu louvo a Deus porque um dia eu aceitei esse Evangelho quando eu era praticamente um garoto. Eu tive consciência do que era o Evangelho. Eu era um garoto passando dos 17 para os 18 anos. E a partir daí eu grudei na igreja. E a partir daí eu não larguei mais. E a partir daí o pastor precisava mandar embora da igreja. E a partir daí eu não dava sossego para o pastor. Não que dava, bom, deu trabalho também, viu? Mas sabe como é que é jovem, não é? Não justifica, mas jovem costuma dar, às vezes, um pouco de trabalho para o pastor, não é? Mas, enfim, foi algo maravilhoso que aconteceu na minha vida. Eu gostaria que cada um aqui, que ainda não teve essa experiência de ter entregado a sua vida a Jesus, tivesse essa experiência de aceitar a Jesus como Salvador. E aqui me faz lembrar um senhor, que ele era cheio de vícios. O camarada cheio de vícios. E ele fazia a família dele feliz. Ele era um alcoólatra, um viciado. Ele atrapalhava a vida da esposa, atrapalhava a vida dos filhos. Ele era uma vergonha para a família. E um dia sua esposa começou a ir à igreja. E lá na igreja ela pôde ouvir o Evangelho, ela compreendeu que ela precisava de Jesus. Ela compreendeu o porquê da morte de Cristo, o porquê da ressurreição. E ela aceitou Jesus como Salvador da sua vida e começou a frequentar, e começou a crescer. E começou a convidar o marido, e o marido dizia: uma hora eu vou, uma hora eu vou. E aquele homem foi. E aquele homem foi. E ele aceitou Jesus. E Jesus libertou ele do vício. E aquele homem ficou firme. E um dia, ele tinha um genro, que o genro também dava muito trabalho e era metido a valente. E um dia, de tanto convidar, o genro foi. Mas o genro foi na igreja acompanhando a sua esposa, a filha deste homem, e ele foi assim, numa atitude ignorante, dizendo assim: eu vou fazer um escândalo nessa igreja. Eu vou fazer uma besteira nessa igreja. Foi com essa intenção. Talvez esculachar o pastor, fazer alguma coisa nesse sentido. E aquele sogro dele orou a Deus, falou: Senhor, converte o coração do meu genro, converte o coração do meu genro. E ele foi em atitude de oração, e a sogra também, não é? E todo mundo orando, e Deus ouve as orações. E daí a pouco, na hora que canta o primeiro hino, a hora que o pastor começa a mensagem, ele chega no ouvido do pastor e fala assim, do pastor não, do sogro, fala assim: sogro, eu virei crente. Eu virei crente, sogro. O sogro não se conteve de alegria, e a partir dali toda a família se converteu a Jesus. Não é maravilhoso isso? É maravilhoso. São experiências verdadeiras, são coisas que acontecem. São coisas que acontecem sempre no meio das nossas igrejas, no meio do nosso povo. É por isso que Paulo diz que a partir do momento que
você aceita Jesus, acontece isso que está aqui no versículo 8. Porque noutro tempo eram trevas, vocês não sabiam de nada, mas agora vocês são luz do Senhor. Agora, se vocês são luz, se vocês têm Jesus Cristo na vida, se vocês como igreja têm Jesus Cristo no coração, ande como filho da luz. Andem como filho da luz. É isso que Paulo propõe. Pela manhã falamos. Paulo aconselha Timóteo, agora aconselha a igreja. Está no plural o negócio aqui. Então é para nós, era para os crentes daquela época, e também o conselho aqui é para todos nós. E a partir daqui ele começa a dar conselhos bons e também exortações de coisas ruins que infelizmente estavam acontecendo. Porque assim, às vezes os crentes se esquecem da maravilhosa libertação que Jesus deu e começam a ter saudade de um passado sujo. E começa a ter saudade de um passado de trevas. E daqui a pouco você começa a analisar o comportamento dos crentes e fala, peraí, mas isso aqui não condiz com aquilo que a sua igreja prega. Peraí, isso aqui não condiz com aquilo que o seu pastor prega na igreja. O que é que está havendo? Então, seria mais ou menos isso. Paulo diz assim, a tua vida tem que condizer com o que está aqui. Porque agora vocês têm consciência. Agora vocês são luz. Então vocês têm que andar como filhos da luz. Se alguém tiver qualquer dúvida nesse sentido, procure o hino 416 do Cantor Cristão. Não é? 416. Filhos da luz é o título do hino. Não é? Diz lá como deve ser o procedimento do cristão. Então, ele começa dizendo assim: olha, se vocês um dia aceitaram a Jesus como Senhor, como Salvador, vocês são imitadores de Deus. Vocês não têm que imitar mais um colega que é um jogador inveterado. Vocês não têm que imitar mais um colega que gosta de contar piada suja. Vocês não devem procurar mais, e Paulo mostra aqui, uma vida de pornografia. Vocês não devem procurar mais alguém, imitar pessoas que têm vidas que realmente não condizem com o procedimento cristão. O seu círculo vai ser outro. Contudo, você tem que pregar o evangelho para essas pessoas. Você tem que viver o evangelho e pregar o evangelho. Então Paulo diz assim, agora vocês são imitadores de Deus. Imitar, sabe o que é imitar? Sabe o que é ser discípulo? Sabe o que é andar nos passos da pessoa? É isso, é imitar. E Deus só nos conduz para o caminho da felicidade, irmãos. A palavra diz que Ele não quer o nosso mal. A palavra diz que Ele quer o nosso bem. Embora tenha aqueles que assoprem e dizendo que é a pior coisa do mundo, é a pior chatice. Vira o crente, é a pior chatice. Aí, quando, vamos dizer assim, quando você vira crente, você fala assim, meu Deus, foi a melhor coisa do mundo. Por que é que eu não conheci antes esse Jesus? Porque, na verdade, a notícia que se passa lá fora é errada. A notícia que se passa lá é errada. A informação que se passa é uma informação totalmente errada. Paulo diz assim, agora vocês são imitadores de Deus. Como o quê? Como filhos amados. Sabe o que está dizendo? Agora vocês é filho. Eu pergunto para você, foi apresentar uma criancinha aqui. Eu perguntava para o pai e a mãe, vocês morrem por essa criança? Claro que morremos. Claro que morremos. Nós amamos nossa filhinha. E fala com sinceridade, essa é a mais pura verdade. Eu já falei para vocês que eu vi uma avó aqui, no caixão da criança, infelizmente, desculpa falar sobre isso, não é? Mas ela dizia assim, meu neto, por que não fui eu? E por que você não ficou? Por que não fui eu? E por que você não ficou com vida? Então, irmãos, agora nós somos filhos, para dizer que pai vai
tratar mal o seu filho. Eu pergunto para você, se você, humano, carne, osso, sangue, dá o melhor da tua vida pelo teu filho, vocês imaginam Deus, irmãos? Uma vez que Jesus entrou na sua vida, você se tornou filho. Isso quer dizer que Deus vai cuidar de você, vai continuar cuidando e vai continuar te conduzindo pelo melhor caminho que você possa imaginar. Então Paulo diz assim: imite a Deus, porque agora vocês são filhos. Então, considere, irmãos, um privilégio ser filhos de Deus. É interessante que João, no seu grande amor, ao representar o amor de Deus, ele fala assim: meus filhinhos, meus filhinhos. João era um representante do amor de Deus. Então, a partir de agora, a partir do momento que Jesus entra na sua vida, você é filhinho de Deus. E a gente fica que nem bobo lá com a criancinha, né? É, minha filhinha, minha filhinha. Ô, meu, fala que, acho que a criança fala assim, fica, pensa que eu não estou entendendo, fica me tratando como um bebezinho, já sou, né? Lembra daquele filme lá, a menininha? Ele está pensando que eu sou bebê ainda, já sou uma mocinha, não é? Tem um filme mais ou menos assim, não é? A menina falando com o pai, né? Pensando e saindo em som audível que ela dizia com o pai e com a mãe: eu já sou uma mocinha, pai, como é que você está ficando me tratando assim, não é? Eu já sou um mocinho. Então, mas você é filhinho de Deus. Deus vai te amar por toda esta vida. Deus vai te amar por toda a eternidade. Deus vai te cuidar de você em toda esta vida. Deus vai cuidar de você por toda a eternidade. Não é maravilhoso pensar nessa verdade? Isso aqui que Paulo está expondo aqui para a igreja é uma verdade para aquela igreja, é uma verdade para os crentes através dos séculos, e é uma verdade para a nossa vida hoje, século 21. Aí começa a ficar ruim o negócio aqui, tá? Até aqui está tudo bom. Agora começa a ficar ruim. Todo mundo se segura nos bancos aí, tá? Vamos segurar, se amarra no banco aí para não fugir, tá? Aí eu começo dizendo assim: olha, se vocês são filhinhos, andai em amor. A imitação, tá vendo? Andai em amor, como também Cristo nos amou e se entregou a si mesmo por nós, em oferta e sacrifício a Deus, em cheiro suave. Imitando a Cristo. O amor exige sacrifício. Vocês pensam que eu vivo com uma mulher há 40 anos, não é por amor. Agora não pergunta para por que ela veio comigo há 40 anos. Não é? Deve ser por amor também, porque para me aguentar 40 anos não é mole. Não é? O amor exige sacrifício. O amor exige renúncia. O que acontece com a molecada hoje? Desculpa, tá? A molecada quer casar, a molecada, não é? Mas não quer pagar o preço. O preço da renúncia. Não é? O preço do amor. O amor tem um preço. Ou não? Ou não? Às vezes quando vem alguém para mim: ah, pastor, eu não aguento mais aquele homem. Renuncia, minha filha. Ah, eu não aguento mais aquela mulher. Renuncia, meu filho, larga de egoísmo. Quer que eu cite uma prova de amor na Bíblia? Que todos vocês conhecem. Vamos lá. Porque Deus amou o mundo, que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha. Sabe o que fez o amor de Deus fazer? Colocar seu Filho nesse mundo, se tornar homem, Deus se tornar homem e matar o seu Filho na cruz do Calvário por amor a nós. Esse foi o preço do amor de Deus por nós. E a gente: pastor, não aguento mais essa mulher, não é isso? Não aguento mais esse homem, aguenta sim. Vamos ajoelhar os pés da cruz aí, meu irmão, vamos renunciar. Renúncia! Renúncia! E aí passa um ano, passa dois anos, passa 10,
40 anos. Eu cheguei nos 40, hein? Cheguei nos 40, estou indo para 41, hein? Se ela não se arrepender, dia 24 desse mês, 41. É, acho que não se arrependeu não, que está falando assim, a gente precisa fazer umas coisas diferentes, aí vamos chegar no 41. Fala, minha filha, eu estou com 67. Como é que eu vou fazer umas coisas diferentes? Não aguento mais viajar muito, não. Né? Precisa fazer umas coisas diferentes, né? 41 anos de casamento, né? Então, irmãos, renúncia! Então é isso que Paulo está dizendo aqui para a igreja. Amar os irmãos não é moleza, não. Amar a igreja não é moleza, não. Conviver com as pessoas não é moleza, não. Aprender a renunciar sem perder o amor. Está entendendo? Ah, eu renuncio, mas estou morrendo de ódio. Não vale nada, meu irmão. Vai embora. Vai embora de casa, esquece a mulher. Estou falando para os homens, tá? Não é, irmãos? Renunciar. Renunciar sem deixar de amar. Ok? Por amor. Né? Por amor. Isso não quer dizer que não tem que ter conversa. É outra história. Aí seria um encontro de casais para a gente ir um pouco mais a fundo sobre o negócio, né? Mas vamos lá. Paulo diz assim: andai em amor como também Cristo vos amou. Ele nos amou a ponto de dar a sua vida. Ele se entregou a si mesmo, ele entregou a sua vida por nós, em oferta de sacrifício a Deus. E essa oferta dele, dando a sua vida na cruz do Calvário, agradou ao Pai, porque o Pai nos amou. E a morte de Cristo nos conquistou e nos transformou em filhos. Que negócio maravilhoso, né? Até a gente, para explicar, dá um nó na cabeça. Até para explicar isso, dá um nó. De tão perfeito que Deus é. Mas vamos em frente aqui, tá? Então, o primeiro conselho é esse, tá? Se você é filho de Deus, nasceu de novo em Cristo Jesus, amor. Que não é moleza não, hein? Amor. Vamos lá, mais conselho aqui. Está se segurando aí? Vamos lá. Olha, devia estar vendo isso aqui na igreja, tá? Eu não sei como é que era o negócio lá, mas Paulo fala para o pessoal largar disso aqui. Diz assim: mas a prostituição, toda a impureza ou avareza, nem ainda se nomeie entre vós como convém a santos. Paulo está dizendo assim: prostituição, impureza, avareza, isso é pecado, tá, irmãos? Não, pastor. Mas pecado é relativo. Aquilo que eu acho que é pecado. Aquilo que eu não acho que é pecado, que não é pecado, não é pecado. Meu amigo, então vai viver sua vida e faz o que você quiser. Mas se você quiser ser cristão, você tem que obedecer o que está aqui. Porque aqui diz que você tem que imitar a Cristo, e diz aqui que prostituição, impureza. Pensa aí o que é impureza, vai. Hoje o irmão deu aqui, passou um aplicativo aqui de controle de internet aí. Eu acho que muita gente grande vai ter que ter controle de internet aí. A mulher vai ter que monitorar o marido aí, o marido monitorar a mulher. Porque, irmão, sinceridade, tá? Não que eu quero me colocar no pedestal, ser o melhor crente daqui, que eu não sou. Mas tem muita gente fazendo muita bobagem aí na internet, usando muito errado. E muita gente nos bancos da igreja. Muita gente, irmão, é preciso repensar, meus irmãos. Às vezes eu recebo uns negócios aí de crente que eu falo assim: ó, o cara não tem coragem de me mandar isso, meu. Coisa de crente que eu recebo. Eu falo: isso aqui não se manda para ninguém. A pessoa não fica nem vermelha. Não é? A gente tem até. Como é que eu vou responder isso aqui? Ah, não dá para responder, deixa pra lá, velho. Vou tocar o barco aqui. Não é? Então, pecado não pode ser relativizado. Tem que ser combatido, tá? Santidade não pode ser relativizada. Santidade de vida tem que ser combatida. Essa é a proposta para quem é salvo por Jesus e para quem simpatiza com o Evangelho de Cristo. Vamos em frente, que o relógio não espera. E eu estou só no começo. Vamos lá.
Ah, e Paulo fala assim, como convém a santos, né? É, santo, na linguagem bíblica, é todo aquele que aceita Jesus, se torna separado. Tá? Dentro do contexto bíblico, santo é quem aceita Jesus, se torna separado. Ou seja, você está no mundão, você está vivendo com um monte de porcariada, está convivendo com um monte de coisa que não presta, mas você não faz o que não presta. Você não entra no esquema daquilo que não presta. É difícil, né? Porque aí vem zombaria, né? Aí vem zombaria. E eu me lembro, já acontece para vocês, tá? É, todo mundo adulto, as crianças subiram, todo mundo subiu. Não, mas não vou falar bobagem, não. Mas eu me lembro que na semana que eu casei, os colegas de serviço zombando de mim. Escuta, mas você vai conhecer pela primeira vez uma mulher? Eu falei, é. Não, a gente não acredita. Eu não estou mandando vocês acreditarem. Pela misericórdia de Deus, não é? Pela misericórdia de Deus. Eu não estou aqui condenando quem fez coisa errada, quem não fez. Porque diante de Deus há sempre a possibilidade de acertar. Deus é misericordioso. O que o salmista diz lá? Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a multidão das tuas misericórdias, é isso? Tem misericórdia de mim, Deus tem misericórdia de nós, não é? Mas zombaria de todo tipo, mas o que salvou meus colegas foi que eles fizeram uma vaquinha, me deram uma grana boa na sexta-feira. Aí salvou tudo, eu perdoei todos eles, não é? E gastei o dinheiro deles na lua de mel, né? E aí, a minha esposa, a única mulher da minha vida, vem aqui, deixa eu fazer uma declaração. Então, irmãos, é zombaria. A partir do momento que você se propõe a seguir a Jesus, pode se preparar. Pode se preparar. Você vai ser chamado de bobo, de otário e outros adjetivos mais, não é? Mas não importa. O que importa é você saber que você está no caminho certo. O que importa é você saber que você está no caminho da cruz. O que importa é você saber que você está obedecendo a Jesus. É isso que importa. É isso que importa. E outras coisas mais. Nesses tempos que nós estamos aqui como igreja. Quantas ameaças. Quantas ameaças. Teve gente que já ameaçou me bater. Eu com o pessoal aqui da igreja aqui. Os camaradas bebendo pinga lá. E um cara me chamando para briga. Eu não ia porque eu ia apanhar, mas certo, assim que fui mole. Eu falei, primeiro eu não vou, porque eu vou apanhar. Segundo, mas vontade eu tinha de ir lá bater nele, não faltou não. Segundo, porque eu sou um crente. Terceiro, estou com os irmãos aqui, o que vão pensar de mim, não é? E vamos em frente, não é? Vamos em frente. Talvez eu outras atitudes corajosas na defesa da igreja, não é? Mas nesse dia eu não fui para a briga, não é? Não fui. Nós somos separados, irmãos. As nossas atitudes não condiz com as atitudes do mundo. E se você gosta das atitudes do mundo, está sendo reprovado, hein? Como cristão, está sendo reprovado, hein? Ok? Vamos lá. Aí Paulo fala assim, não pode acontecer com vocês torpeza. O que é torpeza? É infâmia, baixaria. Tem gente que gosta de baixaria, não é? Ô, irmãos, atitude elevada, nada de baixaria, hein? Tem crente que gosta de baixaria, né? Paulo está falando aqui, ó. Uma das definições aqui de torpeza é baixaria. Você gosta de baixaria, irmão? Para com isso, hein? Está dizendo aqui que isso não bate muito com o comportamento cristão. Parvoíce. Não pode ter parvoíce. Porque, pastor do céu, o que é parvoíce? Pô, eu também não sabia. Parvoíce é imbecilidade. Imbecilidade, meu Deus, o que é isso? Não é? Eu acho que é atitude de falta de sabedoria, não é? O crente é inteligente. Porque a melhor decisão que ele tomou foi aceitar Jesus. Agora ficar com atitude de imbecil,
Uma decisão maluca para a vida? Então, uma decisão inteligente, irmão. A Bíblia diz que nós temos a mente de Cristo. E quem é crente, para mim, é inteligente. Não é? Mas aí, Paulo, ele fala assim, chocarrice. Meu Deus, mas o que é chocarrice? Paulo aqui caprichou. Chocarrice é gracejos arrogantes. Mania de grandeza, sentimento de superioridade. O que eu falei hoje de manhã? Que o Evangelho nos torna iguais. Ninguém é superior a ninguém. Ninguém é superior a ninguém. Nós somos iguais. Tem algum doutor aqui? Aqui agora não, aqui nós somos. Né? Iguais. Nós somos irmãos. Nós podemos dar a mão para o doutor. Né, Lu? Ok, doutor. Agora nós somos iguais. Né? Diz que tinha um pastor aqui, né, de São Paulo, chamava Rubens Lopes. Esse camarada tinha mestrado, doutorado. Esse pastor, na época, era pastor de uma igreja de 1.600 membros. Era uma igreja assim que era top batista. Era o melhor pregador do Brasil. O camarada dava aula inaugural para a turma de medicina das universidades estaduais federais. De tão culto que ele era. E alguém diz assim, um pastor bem simples, não sabia nada. Chegou para ele e falou assim, ô pastor Rubens Lopes, agora nós somos colegas, não é? Ele falou, seremos colegas, se vão falar o grego. O cara não sabia nada, não sabia juntar nem o português direito, não é? O pastor não sabia nada. Mas no fundo o pastorzinho lá estava certo. Porque em Cristo nós somos iguais. É? Cuidado então com a chocarrice aí, não é? Ficar zombando do outro, porque o outro não chegou no teu nível. Mas desça pro nível dele, qual o problema? Nós somos iguais. Cristo nos remiu na cruz. Somos iguais em Cristo Jesus. E eu pensei que eu ia pregar tão pouco já. Já estourei o horário. Aguenta mais um pouco. Ei, vamos lá, velho. Vocês aguentam mais um pouco? Véio? Me aguentam mais um pouco? Então vamos lá, vai um pouquinho, tá? Ó, só um tiquinho, tá? Aí Paulo fala assim, olha, irmãos, dentro dessa consciência de que agora vocês são santos, vocês têm o conhecimento de que nenhum fornicador, sabe a definição, quem não souber procura no Google lá. Eu não vou definir agora. Nenhum fornicador, nenhum impuro, nenhum avarento qual é idólatra, tem herança no reino de Cristo e de Deus. Exigência aqui. Vida santa. Esta é a exigência do Evangelho. Vida santa. Não é? Aí Paulo diz assim. Pessoal, vocês são espertos. Ninguém vos engane com palavras vãs, porque por essas coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Portanto, não sejais seus companheiros. Não se deixe ser enganados. Oh, meu, agora a nova onda é a nova moralidade, não é? A nova onda agora é assumirmos a pós-modernidade. Tudo é relativo. Você não aprendeu que tudo é relativo? A Bíblia diz que tudo não é relativo. A Bíblia é um livro de absolutos. Pecado para cá, santidade para lá. Conversão para cá, incredulidade para lá. Você quer ter certeza da eternidade, aceita Cristo como Salvador. Não aceitando a Cristo, é condenação eterna no inferno. Acabou. Então, a Bíblia não é um livro de relatividades. Ele é um livro de absolutos. Quer a gente aceite ou não, quer a humanidade aceite ou não. E o mundo está nessa situação que está. Porque rejeita Deus. Porque aceita a relatividade. E porque aceita a pós-modernidade. Aí vem, vou terminar, tá? Aí vem o versículo que começamos. Vamos terminar com o que começamos. Por quê? Porque noutro tempo eram trevas.
vocês eram das trevas. Mas agora, vocês são luz no Senhor. Andai é viver. Andai como filhos da luz. Bota isso na tua cabeça. Bota isso na tua cabeça. Que Deus nos ajude a compreender como igreja e como pessoas essas verdades que são relatadas a nós. E você só tem a ganhar. E eu só tenho a ganhar. E a igreja só tem a crescer. Se viver em obediência à palavra de Deus. Vamos cantar? Tinha uma pessoa que sempre pedia esse hino, para cantar esse hino que nós vamos cantar. E, infelizmente, essa pessoa abandonou a igreja, abandonou o evangelho. Eu tenho até desconfiança por que caminhos andam. Parece que não anda por caminhos bons. Toda vez que eu canto esse hino, eu lembro dessa pessoa. Que triste ver uma pessoa que esteve conosco e hoje está lá no mundão, longe de Cristo, longe do evangelho. Mas fica para nós a mensagem desse hino. 259, do cantor cristão. Vamos cantar. Vamos colocar em pé e vamos cantar. 259. Oh,
nesse instante. Depois da oração, haverá os sinedros, e após os sinedros, com o pós-lúdio, estaremos encerrados, ok? Gostaria que você, à luz do sermão, a proposta, a gente prega vários textos, mas a proposta praticamente é sempre a mesma, né? Você repensasse sua vida como cristão, não é? Que tipo de vida? Alguém disse assim, tem uma igreja lá nos Estados Unidos que quando você sai do culto, aí você dá uma olhada para trás e está escrito assim, você ouviu o que tinha que ouvir, agora sai e pratique o que tem que praticar. Mais ou menos isso, né? Não é? Então, você ouviu o que tinha que ouvir hoje, agora pratique o que tem que praticar. Seja cristão. Seja cristão. Ok? Que Deus nos ajude. Estou falando arrogantemente. Eu não sou melhor que vocês. A mesma luta que você tem, eu também tenho. Mas não quero pecar por omissão. Quero ser consciente. Tá? Quem quiser ajoelhar, ajoelha. Vamos orar ao Senhor. Vamos confessar nossos pecados. Vamos pedir a Ele que nos ajude a mudar de vida. Você não tem condições de mudar por você. Houve uma época na minha vida que eu dizia assim, eu vou ser um crente, eu vou mudar de vida. Não mudei nada. Mudei nada. Só mudei o dia que eu falei, Senhor, tem misericórdia de mim, muda. Aí Ele mudou. Fica à vontade, meu irmão. Vamos lá. E eu vou fechar com uma oração. Pai, nós não temos dúvida, Senhor, de que estamos na presença do Senhor. Nós não temos dúvidas, Pai, que a Tua palavra tocou os nossos corações, a Tua palavra abençoa as nossas vidas pela Tua palavra, muda, Senhor, as nossas vidas pela Tua palavra. A Tua palavra tem poder. Perdoa-nos, ó Pai, por nossas fragilidades, por nossas criancices, por nossas birras. Perdoa-nos, ó Pai. Amadureça o nosso coração como cristão. E ajuda-nos, ó Deus, a estarmos diante de Ti, prontos para pagarmos o preço do amor, o preço por servir ao Senhor, porque o Senhor pagou o preço do amor, enviando o Seu Filho para morrer por nós. Abençoe a cada um que está aqui nesta noite, Senhor, cada um com seus problemas, com suas dúvidas, com suas tristezas. Se houve pessoas que entrou aqui nesta noite sem saber o que fazer da vida, dê direcionamento. Se entrou pessoas aqui desesperadas nesta noite, acalme, acalente a cada coração. Abençoa os lares aqui representados. A
apazigue os lares aqui representados, apazigue os corações. Nos ajude, Senhor, a termos o desejo de andarmos diante da Tua presença. Perdoa, Senhor, os nossos pecados. Dê-nos uma excelente semana. Nos leve em paz para os nossos lares. E te pedimos que abençoe a nossa pátria. Assim oramos no nome de Jesus. Amém, Senhor. Vamos cantar? Ainda em pé, vamos ficar de pé, vamos esticar um pouquinho aí. Quero sentar o tempo todo, agora vamos cantar. Vamos cantar que está tudo bonito aqui, ó. Vamos lá. Boa noite, irmãos. Tá muito desanimado, boa noite. Boa noite, irmãos. Boa noite. É, nós vamos cantar dois louvores bem conhecidos. O primeiro será a Maranata.
estúdio. Depois estaremos encerrados. Domingo que vem pela manhã teremos a nossa assembleia mensal. Ok?